Olá, pessoal, direto da redação da TV Olhos d'Água. Eu sou Rose Leal e ao meu lado está o economista e jornalista André Poponé no nosso papo semanal sobre economia. É mais uma edição do TVOD Economia. E hoje nós vamos falar sobre o Produto Interno Bruto, o PIB. Mas quem vai dar as informações para a gente é André. André, o que é que significa essas três palavrinhas? Olá, Rose. Olá a todos. O PIB significa, como você já colocou, Produto Interno Bruto. Ele mede a quantidade de riqueza gerada numa determinada região durante um determinado intervalo, medido numa moeda específica. No nosso caso brasileiro, a gente tem o real, que mensura o conjunto de riquezas produzidas no Brasil, ao longo, normalmente, de um exercício financeiro, que é um ano, como a gente conhece. E que também se desdobra em medições por estados e por municípios, e também por regiões. Conceitualmente, a gente trabalha com o PIB em termos desagregados. Ele se divide em indústria, agropecuária e comércio e serviços. São formas de simplificar e fazer um acompanhamento melhor. E mesmo dentro dessas três divisões, você tem um conjunto complementar de subdivisões que ajuda os economistas e normalmente quem trabalha com o PIB a entender como é que funciona a economia de uma forma mais clara. Como você falou, né? Ele ajuda a entender a economia de forma mais clara, mas de que forma, qual a importância do PIB para o cidadão? Bom, quando o PIB cresce, isso é sinônimo de que a economia está crescendo, está havendo a geração de emprego, está havendo a geração de riqueza. E isso beneficia todo mundo. Há mais oportunidade de trabalho. Há mais lucro para quem vende, para quem comercializa, para quem produz na indústria, e isso dá origem, ou alimenta um ciclo virtuoso em que todo mundo ganha. O oposto ocorre quando você tem um PIB que cresce pouco, um PIB que entra em retração, como foi o caso verificado aqui no Brasil poucos anos atrás, quando houve uma queda acentuada e isso provoca desemprego, isso provoca queda na arrecadação do Estado, isso provoca uma deterioração na qualidade dos serviços públicos prestados. Então, esse é um impacto, muito além de ser um parâmetro econômico, o PIB ele tem um impacto muito direto sobre a vida das pessoas. Então, André, atualmente a gente vê que o Brasil está vivendo uma crise econômica sem precedentes, né? Isso há vários anos. Qual é a expectativa do PIB para esse ano de 2020? A gente pode ficar mais esperançoso ou não? Bom, no início do ano o governo começou trabalhando com a estimativa de crescimento em torno de 2,4%. O Fundo Monetário Internacional aposta num crescimento de 2,2%. E a ONU tem uma previsão bem mais conservadora de apenas 1,7%. Nesse primeiro momento, a ideia é de que o PIB não vá crescer tanto. E ainda é muito insuficiente para recuperar tudo aquilo que foi perdido ao longo dos anos de recessão, 15 e 16, em que o PIB se retraiu quase 7%, o PIB nacional. Mas a gente está, nesses primeiros dias do ano, a gente está tendo um complicador, porque alguns indicadores da economia no final do ano passado não foram tão favoráveis, foram menores do que aquilo que se esperava em relação ao comércio, por exemplo. E também veio essa epidemia do coronavírus que está produzindo uma grande perturbação no cenário econômico mundial e que certamente vai ter um impacto sobre o crescimento do PIB esse ano, a menor. A expectativa é que haja uma expansão menor do que esses 2,4% inicialmente previstos pelo governo. O próprio banco JP Morgan, ele prevê um crescimento de só 1,7%. E o que é o banco JP Morgan? É Qual a uma importância dele assim para a gente nesse contexto do PIB? Ele é uma das instituições financeiras que mensuram o crescimento da economia. Eles trabalham com cenários macroeconômicos. Esse conjunto de cenários que são trabalhados com as mais diversas instituições, eles sinalizam o futuro. Então, o conjunto de previsões, eles de uma certa forma contribuem para uma convergência nos números finais, à medida que cada um tem uma forma diferente, um modelo econométrico diferente de mensuração. Então, esse conjunto, ele está conduzindo uma expectativa, esse conjunto de
de expectativas e de mensurações que estão sendo feitas aí desde o início do ano, que isso se renova o tempo todo, está contribuindo para uma expectativa de crescimento abaixo daquilo que era inicialmente esperado e que vai muito aquém das necessidades do Brasil nesse momento. 2,4%, para mim que sou leiga, é quase nada. Isso no produto interno bruto é razoável, é muito? Eu já teve época que se esperava um crescimento de 4%, eu também achava baixo, né? Mas 2,5%, 2,40% é bem baixinho, não? É, diante da situação que a gente está vivendo, de uma retração de 7% do PIB, e a economia está crescendo 1% nos últimos 3 anos, é uma situação que não é nada confortável realmente. E mesmo em momentos em que a economia está caminhando a pleno vapor, para a realidade da sociedade brasileira e para a economia, isso está ainda aquém do que seria desejável. 4%, caso a gente conseguisse alcançar esse patamar, seria um percentual mais confortável para a gente tentar conseguir resgatar tudo aquilo que se perdeu ao longo desses últimos anos. André, e na Bahia, como é que está sendo, né? Como é que a Bahia está sendo afetada pela economia, pelo PIB esse ano? É, nos últimos anos, a Bahia foi muito afetada, mais afetada inclusive que o país, com esse período de crise econômica, porque houve um desmonte do setor petroquímico que tem uma importância relativa muito grande para a economia baiana. E no primeiro ano de recessão, você teve somados quase 10% de retração do PIB. Enquanto o país caía 7%, a Bahia caiu quase 10%. E a gente não vem se recuperando com um fôlego suficiente. Nós não temos produzido tanto quanto antes. Nossas indústrias não têm crescido, é isso? Exatamente. Houve um desmonte, de uma certa forma, do setor petroquímico, que sempre gerou muita receita. E isso acabou afetando muito fortemente o PIB. E com todo o seu impacto na geração de empregos diretos, indiretos, na área de comércio e serviços, que são afetadas quando se reduz a quantidade de empregos, sobretudo empregos com qualidade dos que havia no setor petroquímico, isso tende a produzir uma repercussão muito maior sobre a economia. Nós temos notado que o campo tem crescido um pouco, né? As pesquisas, as estatísticas dizem que o nosso produto interno bruto, nossa produção no campo melhorou em alguns locais na Bahia. Isso também não melhora o nosso PIB ou fica ainda muito abaixo? É, isso tem um impacto relativamente reduzido sobre o PIB, porque a Bahia é muito dependente do setor de comércio e serviços e um pouco mais da indústria, exatamente. Então, o impacto da agropecuária, que é relativamente localizado no oeste, no Vale do São Francisco e no extremo sul da Bahia, esse impacto, embora seja altamente positivo, ele repercute menos sobre o conjunto da economia, porque a participação dele é muito menor em termos relativos. Então, na Bahia, nós temos nosso PIB mais concentrado na indústria, nos serviços e no comércio. Exatamente, é isso? Com uma participação muito grande, em torno de 80%, no caso de Feira de Santana, por exemplo. Isso, eu ia começar a falar sobre Feira. E Feira de Santana, né? Como é o nosso PIB? O nosso PIB está crescendo, está diminuindo, está estagnado? Qual é o produto interno bruto de Feira e como ele impacta na vida dos feirenses? Ele gira em torno de 13 bilhões de reais, segundo o último levantamento efetuado pelo IBGE, em 2017, não há números mais recentes, mas o PIB feirense tem acompanhado esse comportamento do PIB do Estado também, como reflexo e do país. É uma questão relativamente preocupante é que o PIB feirense é muito concentrado em comércio e serviços, mais de 80%. Antes o município tinha um PIB relativamente grande na indústria, na agropecuária, muitas indústrias fecharam, essa participação se reduziu para 17%, mas o muito preocupante se refere à agropecuária, que é um setor que potencialmente pode gerar emprego na agricultura familiar aqui no município, mas que infelizmente representa só 0,5% do PIB do município, então isso é muito pouco. O ideal seria que a gente tivesse uma produção de riqueza maior, até para absorver mais mão de obra, ajudar a manter parte da população do município no campo, que é o desejável, e ter um maior equilíbrio
na geração de riqueza aqui no município. Então, nosso PIB, o PIB feirense está muito baixo. A gente precisa, então, gerar mais emprego. O município precisa gerar mais emprego, tanto no campo quanto na cidade. Não é isso? É, exatamente. A gente tem um PIB que sofreu uma estagnação relativa aí ao longo desses últimos anos. A gente tem uma exagerada concentração em comércio e serviços, embora gere postos de trabalho, nem sempre os postos têm qualidade, porque muitos deles são precários, estão na informalidade e mais as pessoas se agrupam ou se agregam a ele, mais em função dessa necessidade de subsistência. Então não são empregos de qualidade. Caso a gente tivesse essa possibilidade de, ou tivesse um plano de desenvolvimento, um projeto não só para a Feira de Santana, mas para o país, que se preocupasse um pouco mais com a indústria e houvesse uma preocupação maior com a geração de postos ou de riqueza no campo, eu acho que a gente conseguiria sair dessa armadilha do baixo crescimento que a gente está vivendo nesse momento. Então, a Feira de Santana precisa retomar aquela sua origem, né, de cidade que tem a economia na agropecuária também, né, e não depender só dos serviços e do comércio para que possa elevar o PIB. Essa seria uma alternativa? É, dentro de uma perspectiva mais moderna, com uso de mais tecnologia, uso de novas formas de produção, eu creio que seria uma alternativa, algo a se pensar para a realidade do município, com uma preocupação especial com a agricultura familiar, caso ela tivesse uma atenção maior dos governos, porque é uma forma de gerar renda que ajudaria a manter as pessoas no campo, ajudaria você ter uma economia mais equilibrada e, de uma certa forma, impediria que mais gente ainda migrasse para essas atividades informais que são muito precárias e que geram muito pouca renda. Pois é, e as atividades informais vai ser o tema do nosso próximo assunto, né, do nosso próximo bate-papo. E por hoje a gente fica por aqui. Hoje nós falamos sobre o PIB, o Produto Interno Bruto. Espero que a gente tenha esclarecido, né, como é que funciona um pouco, não é, André? Essa geração de riquezas no nosso município, no nosso estado e também no nosso país, porque tudo está, de uma certa forma, interligado, não é isso mesmo? Exatamente. Então, esperamos vocês na próxima edição, na próxima semana, falando sobre informalidade. Tchau, tchau.